e permaneça sentado, uma vez que o movimento na cabine deve ser limitado. Recomendamos que mantenha o cinto de segurança apertado sempre que estiver sentado. Se precisar de sair do seu lugar, mantenha o corredor livre para permitir que outros passageiros passem e tenha cuidado de se abrir os compartimentos superiores caso o homem possa cair. As casas de banho estão localizadas em cada extremidade da cabine. Todas estão equipadas com detectores de fumo. Relembramos que não é permitido fumar a bordo em momento algum. Isto inclui cigarros eletrónicos. Por favor, certifique-se que não há mais de duas pessoas na fila da casa de banho para evitar congestionamento. Obrigada e desfrute deste voo connosco.